Mai Govani, povos livres da Terra-média. Venham comigo porque hoje é dia de recital no Tolkien Talk. Olá, Tolkien Talkers. Eu me chamo Lucas Nogueira Garcia e faço parte da equipe aqui do TT. Além de compor algumas trilhas sonoras aqui para o canal, eu também trabalho na edição dos audiodramas e eventualmente faço algumas vozes para o quadro, como Pippin, Turgon e Boromir. Os homens de Gondor são valorosos e nunca vão se submeter, mas podem ser derrotados. Esse vídeo faz parte do Veda, que é a tag vídeo todo dia em abril. Desafio que o Tolkien Talk assumiu e nós estamos nos empenhando bastante para cumprir. Então, vamos lá. Hoje eu trago para vocês uma peça que eu compus para a harpa e que se chama Valfenda. Como todos já sabem, a música é um elemento muito importante no legendário de Tolkien, em especial para os elfos. E a harpa é o instrumento preferido deles. Por este motivo, resolvi fazer uma homenagem a todo esse universo, tentando imaginar como seria uma música tocada por um elfo de Imilares. O resultado deste trabalho vocês conferem agora. Mas antes, eu gostaria de agradecer duas pessoas que foram muito importantes na realização deste trabalho. A primeira é a Gláucia Castilhos, tenente musicista da Polícia Militar do Estado do Espírito Santo, que executou com maestria essa peça. E a segunda é o Antônio Celso, professor de orquestração do curso de música da UFES, que coordenou este projeto. Maiores informações vocês poderão encontrar na descrição desse vídeo. Espero que vocês gostem dessa homenagem. Foram dias e noites de um trabalho feito com muito amor e empenho. Não esqueçam de comentar embaixo o que vocês acharam da música. Todos os comentários são muito bem-vindos. Um grande abraço para todos vocês e... Namari!